Não, olha, tu não vais falar assim connosco, em primeiro lugar. Mano. Não falas assim connosco, nesse tom. A festa já acabou. Hoje é dia de concerto! Calma aí, cara! Você tá muito gostoso, pô! Figuinha! Aqui. Já estamos em modo vlog ou não? Hoje vamos tocar ao Barreiro, às festas do Barreiro. Vamos abrir para o Mile 6, vai ser bem fixe. Não vamos abrir para o Mile 6, mano. Abrir, vamos tocar para o Mile 6. I feel like I'm running in all directions. Chegámos agora ao recinto. Chegámos agora ao recinto. Já disseste, meu? Eu sei, vou dizer outra vez. Chegámos agora ao recinto. Tens de subir aí, figa. Consegues? Não está. Sobe lá, meu. Estou com um baile a pé e com uma. Let's go! Nigga, fuck os copos! Não nos apanham! Tranquilidade. What's up? Ai, recording! Uau! Vloggings! Tudo bem? Como é que estás? Não dava para. Estás nervoso? Não. Estás ansioso? Sim. Tu vieste num casamento? Graças ao meu outfit. Sim, vou ali tipo, para os barcos a seguir. Vem aqui pela lateral. Dá a voltinha para nós. Parte boa, vamos ser os únicos artistas hoje neste palco, portanto. Não há assim muita confusão, temos tempo para montar as cenas com calma. Mas tens guitarra e gaga, é isso? Tenho guitarra e guitarra acústica, já. Essa bateria é mesmo bonita, meu. Lino. Estão todos a observar. Estás com pressão? Eu quero ver se você vai ver. Olha para a cara de um gajo, mano. Nem. Não estou a saber aqui hoje. E se apanha aquela borbulha que começou a surgir hoje? Yeah, yeah. Bate, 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 filho, bate, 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 filho, bate, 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 pega, filho, bate, bate, pega na vadia. Estou aí com um stress, a minha guitarra não está a dar, não sei se é da pedaleira ou da guitarra, mas está a falhar o som. Espero que se resolva. Bem, problema da guitarra já solucionado. Vamos só ver se isto não deixa de dar a meio do show. Que estou com um bocado de medo disso. Hoje vou tocar aqui ao pé do David. Temos os dois palcos unidos. Ele está com medo de quando for fazer o sambinha bom cair ali para baixo. Mas faz parte. Vlog que é vlog, filmamos sempre o backstage, vocês sabem. Vamos ver o que é que nos calhou hoje. Está uma coisa fresca aqui. Sabias que batatas fritas dão sida? Já viste isso? Exato. Uma colata da CMTV. Metam aí mais uma vez. Este. Mais, olha. Assistindo ao concerto de Mile 69. Mile 69! Figa, espera. Vamos agora almoçar, ainda não percebi qual é a logística dos carros, se é para eu levar o meu carro. Oh, figa, quando eu estou a filmar, tu não estás a filmar, estás a perceber? Estou a filmar assim, pá. Ah, é assim que tu gravas os vídeos que eu... Make, pessoal, os vídeos que eu mais vi no canal de Tenny Teach. Hoje estamos a ir para o Barreiro, estamos em viagem agora a ir para o Barreiro para tocar no concerto do Mile 69. Chegámos ao restaurante, é um restaurante dos fuzileiros aqui do Barreiro. Estava a pensar exatamente. Figa, o que é que vais comer? Estava a pensar exatamente. O que é que vais comer? Ele não consegue falar. É do Barreiro. Do Barreiro. Não, não, é do Barreiro. Ele também é. É do Barreiro. Claro. Pois é. Tu és filho de quem? Pai, é também filho. Pai dele. Não, mas acho que conhece a mãe e o pai. Não. Ah, tá bem, queres ver que eu podia estar aqui a saber toda. Não, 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 não. Mas o teu nome artístico é qual? Miles. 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 É como os americanos dizem quilómetros. Miles. Do meu a seguir o meu, ué.
Eu vou aprender isso, estou-me a cagar, mano. Vocês viram como é que estava a vestir de manhã? Eu vou dizer, por bem eu estava a fazer assim. E é aqui. É a língua dura. Toma, mete aí. Eu dei-me estar assim. Sim, estava a ver. Quem é que fez este logo? Foi um gajo chamado Paleio. Não sei. Muito bacana. Quem é este, Márcio? Uau, João Cacelo. Não sei quem. Ele lá. Perfume é vicinha. Olha, este aqui, do Mosquino, é bem bom. Mostra lá, estes. É, só porque agora está o anúncio da televisão. Dá um cheirinho, cara. Ai, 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 ai. Já não tenho. Já não tenho. Fica ao desejo. Deixa lá cheirar. Até agora vou ir. Ele guarda com mais garrafas. Ah, cheira um bocado mal. Comprar um anelzinho. Pá. Olha, eu vou comprar contigo. Também vou comprar o meu. Ah, é? Já. Yeah. Beijinho. Okay, let's okay, go! Ok, ok, estás pronto para pedires a tua em casamento? A minha cadela é o restaurante, nós não vamos a nenhum restaurante. A gente vai comer, mano. A gente vai comer, já. Nós estamos a ir para o concerto. Estamos a ir para o concerto. Mano, é que eu sou às 10, mano. Vamos já fazer o quê? Vamos jantar. Acabaram de dizer que não há de jantar. Não há jantar. Não, mas vamos comer na mesma, nem que seja ao meio. Tenho de comer. Se isto não é a paisagem mais incrível... Oh, vejam só essa paisagem. Do Barreiro, digam onde é que é. Mas estão a dar overlay para outra vez. Não, agora é ao direito. Incrível, está muito bonito. 8h48 e estamos quase a atuar. Vamos atuar às 10. Eu gosto é do palco assim. Assim é que é lindo. Uau! Crazy. David, o road manager, aqui rompendo a fita cola. Pensava que ia ser rompendo outra coisa. É, sabes que é o momento da vida dele. Mas está bué tenso. Eu sinto que o gajo vai desmaiar ou assim. Já mudei de t-shirt, resolvi tocar com a minha t-shirt algodão doce. Já estamos literalmente a 2 minutos de entrar em palco. Como é que vocês se sentem? Ah, que luz. Acho que assim não funciona, não funciona. Aí não se vê nada. Pode ser mesmo. Olha, dá para ouvir. Mas é que eu vou ter ali em baixo. Mete um. Já estamos a conseguir entrar. Olha estes fofos. Oh, dois fofos. E eu. Liga, felizmente tenho uma estrela guia, e quando fica escura, let me.
me ilumina. Porque eu tenho um objetivo, eu tenho um sonho e alguém me brilha. Afinal, querem tirar comigo? Acabamos agora o concerto, são 1 da manhã. É mentira. Já é 1 da manhã. Yeah, mas já acabamos a 1 da manhã. Então estivemos aí a curtir. Vamos ver também o concerto do Certíssimo. Muito obrigado, Barran. Agora sim, façam um barulho para vocês. Espero um lindamente. Tem mulher? Tens mulher? Tenho, tenho. Tudo bordados. Carolina. O baixo não conta. Ele disse Carolina. Sim. Ah, a minha também se chama Carolina. Temos a mesma tia, estamos Let's a namorar a pessoa. A minha tia veio aí. Ela veio-me dizer a minha tia. Ali. A nossa? Vocês estão com E o Figa é a única pessoa que não tem ninguém. A minha cadela já disse. Era mau, isso é bem agressivo. É a única, range, é a única que se assim, disponibiliza para tal relação. Ah, mas overall o vlog e o concerto e o dia correu melhor do que estava à espera. Figa, diz adeus. David, diz adeus. Colliers, diz adeus. Tchau!